Good night, welcome to the channel. Today I'm going to play Mortal Kombat. If you like the video, Mortal Kombat 3. If you like the video, give us a like, share the video with your friends. Don't forget to subscribe. Follow me on Twitter, Facebook, Instagram. Support the channel with donation and start the notifications. See the video on a playlist on YouTube. If you're going to buy internet, click in the link in the description, Shopee and Amazon.com. Have a nice week. Good game, and let's play Mortal Kombat with us.
Por falar. Ah, a bolsa dinâmica vai ter que correr atrás, hein? Escora aí. Jesus, sei, japonês. Meu Deus do céu!
Ih, eu me xará. Eita! Ei, começou! Ui, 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 ui! Não é possível, não, cara. Não tá encostada a mulher. Ei, mentira! Não vai nem pra encostar, mano. Early, excellent play. Vou abrir um negócio, juro pra você, vou abrir meu próprio negócio. Quando eu sou grande em mim. Ah, ele escapa de todas as colinhas que eu jogo. Thank you.
fica aí, fica aí, Spider.